significa dizer que o sofrimento das populações e dos animais aqui da província do Cunene, nos próximos anos, estimamos que a partir de 2023 em diante, à medida que esses quatro projetos forem sendo concluídos, o quadro que a província passou, portanto, vai mudar de forma radical. Was I'm going to go to the limo tonight?